Uma convidada que vem nos falar sobre o tema Princípios para a Excelência com Equidade, Regime de Colaboração. Aqui no encontro, além de nos aproximarmos, queremos construir um ecossistema educacional coerente. Para isto, não adianta cada um do seu lugar fazendo isoladamente suas ações. Temos que fazer em colaboração. Ou seja, focar no estudante de maneira colaborativa e articulada. Ao invés de vivenciar um cenário com práticas desalinhadas, onde o Estado se articula de um jeito, a prefeitura se organiza de outro e o professor atua de outra maneira ainda, a pergunta aqui é sobre como fomentar e promover mais conexões entre todos esses atores para uma formação mais integral dos alunos. Para nos falar sobre estas questões, eu convido para vir ao palco a professora e ex-secretária de Educação Básica do Ministério da Educação, Kátia Smoli. Bem-vinda, Kátia. Bom dia. Olá. Tudo certinho, Kátia? Bem-vinda, querida. Nossa, que lindo, né? Bom dia. Então, eu, quando estava pensando essa conversa de hoje, eu pensei em começar contando uma história, né? Quando eu tinha 13 anos, eu fui pela primeira vez ao teatro. E é interessante que eu não fui ao teatro para assistir uma peça teatral. Eu fui ser a Maribel, dos olhos cor de mel, raptada pelo pirata de olho de vidro, pirata perna de pau, de olho de vidro, da cara de mal, e salva pelo Pluffit, o fantasminha. E foi assim que eu fiz duas coisas na vida. Entrei num teatro e conheci a Maria Clara Machado. Esse, talvez isso seja uma coisa comum, porque a gente pode pensar, poxa vida, o que tem de diferente ao teatro? Tem diferença para quem estuda naquela escola que se chamava Barracão. Aí estão as fotos da escola onde eu estudei. Eu estudei nessas duas escolas. O Barracão era a escola Maria Estadual Professora Maria Peccioli de Anazzi, que fica no bairro do Figueira Grande, nas franjas do Jardim Ângela e do Capão Redondo. Quando eu fui ser a Maribel, a menina dos olhos cor de mel, aos 13 anos, eu estudava naquele barracão. Eu estudei só por 6 meses naquela escola. Essa escola era uma escola que não tinha quadra. Quando chovia, nós andávamos. Nós não podíamos andar na escola, porque era tudo terra. E então, nós ficávamos lá. Mas essa, como é que eu fui parar lá? Né? Eu fui parar lá porque duas professoras, a dona Marlena e a dona Zezé, resolveram que aquelas crianças, lá do Parque Figueira Grande, deveriam aprender duas coisas. O que era ver uma peça de teatro, não ter medo do escuro do teatro, entender como é que elas se sentavam num teatro e entender o que era que elas podiam fazer na vida. Né? Sem dúvida, aquelas professoras alteraram a minha história, porque elas me fizeram entender que eu podia falar para 300 pessoas. Eram os meus amigos, pessoas que eu conhecia na escola, mas eram 300 pessoas. Talvez por causa delas eu possa estar aqui hoje. Né? Talvez, certamente, muito do que eu sou por causa da escola pública, porque essa escola fez muita, muita diferença na minha vida e na vida de muitas crianças que talvez pela primeira vez tenham atravessado a ponte para ir ao Teatro Paulo Heró, que fica em Santo Amaro, né, e entender que foi feito, vejam vocês, eu estava estudando um pouco a história do teatro, foi um teatro feito num programa, em 1955, um programa da Prefeitura Municipal de São Paulo para levar cultura às crianças e adolescentes das escolas públicas menos favorecidas. E eu tive a sorte de ter duas professoras que resolveram que elas iam aproveitar aquele espaço. Uma coisa que é importante nós pensarmos
Vou pedir para vocês passarem para mim. Pensar assim, lembrar dessa história, me faz pensar por que que esse encontro reúne tantas pessoas, por que que nós estamos aqui. Nós estamos aqui porque a educação não é uma tarefa para poucos. E ela não é uma tarefa para qualquer um. Ela é uma tarefa para pessoas muito bem preparadas. Ela é uma tarefa para pessoas que não desistem nunca. Ela é uma tarefa para muita gente. Nós estamos aqui porque, como o Denis falou, mais de 3 milhões de bebês nascem todos os anos nesse país. Nós ainda temos um bônus demográfico. Mas só 15% desses bebês vão chegar à universidade. E um número muito pequeno deles sabe aquilo que deveria saber ao final deste tempo de escola. Se tem uma das coisas que mais me chocam, é que quando eu olho os dados do Saeb e do IDEB, eu vejo que nós já reprovamos 2% de todos os alunos que entram no nosso primeiro ano. O que é reprovar uma criança no primeiro ano? 2% é muita gente, e esse número só aumenta. Nós reprovamos muitos alunos no terceiro ano, muitos alunos no quinto ano, um número enorme de alunos no sexto ano. Quem passa por esse filtro é reprovado no sétimo, e nós vamos chegar ao primeiro ano do ensino médio com um número bem pequeno de pessoas que escaparam da reprovação. Então, nós vamos criando a defasagem em idade série, e quando chega no primeiro ano do ensino médio, eles são reprovados em massa, e, por final, para jogar a pá de cal, nós reprovamos 10% dos alunos no terceiro ano do ensino médio nesse país. Então, na hora que nós pensamos nisso, nós vamos pensar assim: sem gente bem formada, nós não vamos a lugar nenhum. Para nós deixarmos de ser... Desde que eu sou pequena, que eu estudava lá naquela escola, eu ouço que nós somos um país do futuro. Eu, de verdade, não aguento mais ouvir isso, porque eu quero ser um país do presente. Eu quero ser um país do futuro, mas um futuro que ainda não tem escolas que são escolas sem água, escolas sem banheiro. Eu estudei numa escola assim. Eu sei como isso é difícil, né? Todos os dias da minha vida, eu penso o seguinte: nós somos professores, e os professores podem muito. Todas as vezes que a gente vê pesquisa, nós ouvimos pesquisas assim: os professores são o principal fator de mudança da situação do aluno na sala de aula, e é verdade isso. Eu também acredito nisso. Eu fico pensando que porque eu tive duas professoras que resolveram que, numa condição adversa, elas iam pegar uma comunidade muito pobre, pedir para essa comunidade apoiar, alugar 5 ônibus, levar 300 crianças para um teatro. Elas fizeram a diferença. Um professor pode mudar a vida de 30 alunos, um professor pode mudar a vida de vários alunos que passem por ele, mas um professor sozinho não muda a realidade de milhões de crianças, adolescentes e jovens nesse país. Nós precisamos muito mais do que isso. Para deixar um futuro que forme gente, nós precisamos mais do que a dona Marlena e a dona Zezé, sozinhas no mundo dela, fazendo o que elas podem e o que elas não podem. Eu estava essa semana conversando com os professores que, segunda-feira, estarão merecidamente recebendo o prêmio Professor Nota 10. Eu me lembro das conversas, e conversar com eles é muito inspirador, né? É muito inspirador, é muito emocionante, porque você vê ali o sujeito que diz assim: eu vou fazer a diferença, ele botou isso na cabeça e ele vai movendo o mundo para fazer isso. Eu me lembro, o ano passado, no Prêmio Professores do Brasil, ouvir a experiência de todos aqueles professores me fazia me sentir muito mais responsável, mas nós precisamos mais do que esses professores que estão na linha de frente. O país dá um passo muito importante quando ele faz a Base Nacional Comum Curricular. E ele dá esse passo importante porque uma coisa que eu tenho dito, assim, eu tenho direito de muitas coisas. Eu tenho direito, como educador,
como gestor público, como alguém que cuida da Secretaria de Educação, como terceiro setor, como sociedade civil, nós temos muitos direitos. Eu tenho o direito de decidir por onde eu vou fazer muitas coisas, mas esse país não tem mais o direito de negar aprendizagem certa, de qualidade, na idade certa, para cada aluno que entrar na nossa escola. Então, a base, ela é um recado nesse sentido. Nós estamos dizendo, olha, esse país, ele avançou. Agora, eu não quero mais que as pessoas não saibam o que as outras pessoas precisam aprender. Eu não posso mais destinar o futuro desses alunos, deixando que eles cheguem à universidade sem saber o que é básico, o que é necessário, o que é importante para a educação, para a sua formação, sem saber matemática, sem saber língua portuguesa, né? Me lembro, é engraçado, talvez vocês devam estar estranhando, que as professoras que me inspiraram são de arte e de língua portuguesa e não de matemática, né? Mas eu me lembro de cada aula da dona Marlene. A dona Marlene era uma pessoa desse tamanho, com óculos assim, muito redondinho, e a aula dela era muito desafiante. Dona Marlene fez a gente ler tudo que podia e tudo que não podia. Nessa escola tinha uma salinha. Era uma salinha, essa escola ficava na beira de um córrego. E aí tinha uma salinha branca trancada, era onde estavam os livros. E a dona Marlene abriu os livros. E ela abriu um mundo para todo mundo, né? Para todos nós que estávamos lá. E ela levava os livros para a sala e ela lia para nós. Algumas vezes ela nos fazia ficar em frente à sala lendo e ela falava assim, eu estou vendo ela dizer, arruma a postura, leia o texto antes, fale para o público. Ela foi dizendo para todos nós, a língua portuguesa te empodera, saber falar em público te dá poder. Assume o seu lugar no mundo quando você sabe escrever, né? Vamos escrever melhor, porque isso vai fazer a diferença na sua vida. Nós precisamos de muita gente assim. E a base está dizendo para nós que tem muita coisa que nós precisamos aprender ao longo dessa escola. São 25 unidades federativas que fizeram os alinhamentos curriculares já. Isso é muito. E num regime muito importante, que foi o regime de colaboração. Me lembro que a primeira vez que eu entrei, a primeira semana que eu cheguei no Ministério da Educação, ia acontecer o segundo encontro do PRO-ABNCC, um programa muito importante, né, desenvolvido pelo governo federal, justamente para implementar, para implantar, para levar a base a ser traduzida nos currículos. E eu entrei naquele lugar e, de repente, eu estava vendo assim, o Paraná, o estado com representantes de todos os municípios. Nós tínhamos com sede um DIME discutindo com o Ministério da Educação os rumos do PRO-ABNCC. As pessoas sentavam juntas e eu comecei a ouvir depoimentos das pessoas dizendo assim, nossa, é a primeira vez que nós estamos sentando juntos para planejar uma coisa. Nós temos pouca experiência disso no Brasil. Mas, olha, o estado está me ouvindo. E, daqui a pouco, tinha o Conselho Estadual de Educação, o Conselho Municipal de Educação, e nós estávamos ali todos juntos, os estados, os municípios, o Ministério da Educação, o Fórum dos Conselhos Nacionais de Educação, a UNCME, que é a União dos Conselhos Municipais de Educação, o Fórum, desculpe, dos Conselhos Estaduais, o Conselho Nacional de Educação. Era um país discutindo educação. É um país junto dizendo que nós precisamos de muitas pessoas. É fácil? Nem um pouco. Completamente difícil, mas permite uma aproximação. É muito diferente você estar sentado como secretário de Educação, ou como prefeito, ou como ministro, ou na posição que você tiver, sozinho lá na sua sala de aula, decidindo coisas. Mas a hora que você senta para conversar junto, isso é bem desafiante. Porque você vai ter que exercitar a empatia. Você tem que se colocar no lugar do outro. Você vai ter que pensar muito como é que você escuta. E não é fingir que escuta. É uma escuta ativa.
uma escuta atenta. Nem sempre você vai escutar o que você gosta. Isso é fato, né? Nem sempre as pessoas vão te dizer coisas que são boas de ouvir. Mais do que isso, nem sempre você vai ter como resolver tudo naquele momento. Mas você escuta e você entende a dor do outro. Você escuta e começa a tentar entender por que que aquela pessoa está dizendo aquilo para você. Por que que, de repente, um redator do currículo, que é lá do município, do interior do estado, está dizendo para mim, espera um pouquinho, isso aí não pode aparecer no currículo, porque tem uma questão lá e nós vamos ter que ouvir. Não é o estado dizendo assim, olha, tá bom, você está me falando isso, mas eu vou fazer o que eu penso. De fato, esse regime de colaboração, ele nos impulsiona a sermos juntos melhores. É, de forma melhor, de forma mais efetiva. Mas eu tenho visto o desdobramento disso. E o desdobramento disso é muito interessante. Nós agora estamos vendo o movimento das 27 unidades federativas pensando o currículo da etapa do ensino médio. E eu tenho visto não só que muitas das coisas que começaram a ser feitas por causa da base, por causa desse movimento, elas vão se repetindo. Agora, quando os estados, né, estava me lembrando de Pernambuco, mostrando no último encontro que nós tivemos o planejamento que fez, mas de vários outros estados, eu tenho visto um pouco isso em São Paulo, as pessoas estão sentando juntas para pensar o futuro da educação com várias áreas da Secretaria de Educação. Eu não posso pensar sozinho na Secretaria de Educação, no âmbito do grupo pedagógico, como é que vai ser a etapa do ensino médio do currículo, porque vai ter questão de ampliação de carga horária, vai ter questão de mexer com a vida funcional de muita gente, vai ter questão de olhar os espaços da escola, então eu preciso chamar o setor de recursos humanos. Quem cuida da merenda, quem cuida do transporte? Essa ação mobilizadora e integradora é a ação que é o passo enorme, mas muito fundamental e que vai nos permitir avançar, né? Vai nos permitir fazer com que todos nós estejamos envolvidos num grande processo de construção sistêmica. A Camila falava agora da visão sistêmica, trazendo uma visão pedagógica, né? Ela diz assim, olha, você tem a base, e com razão, a base muda muita coisa, nós estamos discutindo material didático, estamos discutindo formação de professores, estamos discutindo avaliação, não dá para ficar na caixinha, nós precisamos discutir isso de forma integrada, mas essa integração, essa visão sistêmica, essa coerência, ela é maior do que isso. Ela é maior porque ela diz assim, olha, nesse regime de colaboração, nós todos estamos por uma pessoa, que é o estudante. Nós todos estamos em função de que a aprendizagem chegue a todo mundo. Nós estamos em missão de fazer gente melhor nesse país. Para fazer gente melhor nesse país, eu preciso mais do que a equipe pedagógica. Eu preciso mais do que aquele time que está na escola. Eu preciso de todo mundo. Eu preciso do prefeito, eu preciso do governador, eu preciso do presidente da República, eu preciso de um país que se mobilize em torno de um sistema coerente. E coerência para formar melhor a geração que precisa mudar a situação que nós temos hoje nesse país. Esse passo enorme e complexo da base, da elaboração dos currículos, que traz desdobramentos muito grandes, ele faz agora com que nós estejamos olhando para o futuro, pensando que nós precisamos formar os professores. Mas eu queria dizer que os professores precisam ser mais do que formados. É muito importante que eu não chame o professor para fazer a formação dizendo, olha, eu tenho um currículo que você vai aplicar. Os professores vão ser chamados com o mesmo chamado que nós estamos tendo aqui hoje. Por que vocês vieram para cá hoje? Vocês vieram para cá porque vocês têm uma causa. Então, quando nós vamos fazer a formação de professores, essa visão sistêmica e colaborativa, que inclui a colaboração, que não exclui a colaboração, não são duas coisas separadas, na verdade, elas são uma só,
ela precisa dizer, professor, vem para cá. Não é porque você tem um currículo aqui desse estado, desse território, não é porque você tem um currículo do município, não é porque você tem um currículo deste estado, mas é porque esse território tem um aluno. E esse aluno é de todos. E nós precisamos de todos. Vem trazer o seu projeto, vem sonhar junto, vem colaborar. Escutar não é chamar o professor para dizer o que ele vai fazer, mas é também ter uma escuta ativa. Nós precisamos agora transbordar esse regime de colaboração, além de aperfeiçoar o que está aqui, o que já está sendo feito. Essa complexidade toda, ela ganha vida quando o professor está por perto, quando ele de fato é chamado e é escutado, né? E eu não estou falando de uma escuta que seja uma escuta qualquer. Nós precisamos aterrissar na sala de... Eu também concordo com a Isolda que a sala de aula é o centro. E se ela é o centro, o ator que lidera esse centro precisa estar junto nessa condição de colaborar, de vir junto para fazer. Eu sempre penso que nós somos muitos milhões de professores. Nós temos a revolução na mão, mas nós precisamos saber para que caminho nós vamos. E nós vamos melhor se nós formos juntos. Uma coisa que é importante é nós nunca esquecermos que os currículos não são qualquer documento, que os materiais didáticos não são quaisquer documento, que nós não temos a formação de professores para um documento, que nós não temos a avaliação para qualquer coisa. Nós todos temos, no momento que nós estamos vivendo, uma única meta. A meta que fez com que todos nós brigássemos muito para ter a Base Nacional Comum Curricular, para ter um sistema coerente, para fazer tudo isso em regime de colaboração. Nós queremos uma visão de futuro na qual os 3 milhões de bebês que nascem entrem na escola pública, passem por ela na idade certa e saiam lá no final sabendo o que tem que saber, tendo sido apoiados para descobrir o seu projeto de vida e realizá-lo. Isso é trabalho para muita gente. Isso é mais do que o trabalho para uma dona Marlena. Nós precisamos de todos. Então, vamos aproveitar esse momento que nós temos aqui, sabendo de toda a complexidade que tem, mas não perdendo um minuto para entender melhor como é que nós vamos, hoje, criar um sistema coerente em regime de colaboração para formar melhor as pessoas e a gente desse país. Muito obrigada. Obrigado, Kátia. Continue com a gente aqui no palco, por favor. E nesse momento, então, eu quero convidar para vir aqui se juntar com ela. Volte para o palco, Camila, para mediar essa conversa. Então, Camila, eu passo aí para você. Aqui tem o microfone. Ela pegou lá, aqui tem o seu. Perfeito. Então, minha gente, lembrem, slido.com. Já pode ir lá utilizar a hashtag plenária e compartilhar suas perguntas e votar naquelas que mais você tem vontade que sejam feitas. Boa conversa. Obrigada, Bira. Kátia, muito obrigada pela sua fala, pela sua presença aqui hoje. Eu queria começar com uma pergunta. Você é professora, formadora de professores, apoiou várias gestões estaduais aí ao longo da sua carreira e foi secretária de Educação Básica no MEC. Acho que tem uma visão muito de todos os níveis, né, aí desse sistema que você está comentando. Eu queria que você trouxesse um pouco para a gente, do ponto de vista pedagógico do professor que está em sala de aula e do ponto de vista do gestor que está olhando para o sistema, por que que essa coerência é tão importante para o aluno aprender? Queria que você deixasse um pouco mais mastigado, você é muito didática e boa nisso, por que que faz tanta diferença essa coerência? Quem já me ouviu falar sabe, eu gosto muito de usar metáforas, né? Eu gosto muito da metáfora da Alice, né?
que no País das Maravilhas, que quando ela está perdida, ela chega lá e alguém diz assim, ela diz assim, eu preciso sair daqui, e o gato diz, para onde você quer ir? Ela diz assim, ah, para qualquer lugar. Ele diz, bom, então você pode pegar qualquer caminho, né? E eu acho que a questão, porque quem não sabe para onde vai, qualquer caminho serve, é mais ou menos isso que o Lewis Carroll diz, né? E eu acho que essa é a ideia da coerência, porque, primeiro que o aluno é um todo, eu acho que isso precisa ficar claro, né? E se ele é um todo, ser olhado na sua integralidade, para ter o desenvolvimento integral que ele precisa estar num sistema que olhe para isso de forma integrada. E eu acho que tem uma coisa que ultimamente tem me pegado muito, assim, que é a questão da avaliação. Eu acho que nós temos no país o maior exemplo do que é um sistema incoerente, do efeito que ele tem, se nós olharmos na avaliação. A avaliação de escala, ela foi uma avaliação feita num momento, um momento importante, um momento que o país avança para algumas coisas, mas ela é feita sem uma base. E ela virou o currículo. Muitas pessoas acham que o nosso maior concorrente hoje para a implementação dos currículos é a não formação do professor ou a questão do livro didático. As pessoas dizem assim, ah, o livro didático é o grande concorrente do currículo. Não é. O grande concorrente do currículo chama-se SAEB. Porque na medida em que eu não tenho um alinhamento sistêmico, eu torno a avaliação o direcionamento da aprendizagem. Não pode. A avaliação é ao contrário. Eu tenho uma aprendizagem clara, eu tenho um professor bem formado, um bom alinhamento curricular, e aí eu uso a avaliação para ver se a coisa está boa. Agora, isso precisa estar junto com o planejamento da secretaria. Então, a secretaria precisa saber onde vai, como é que ela orienta a escolha do material, como é que ela forma o professor, porque tudo isso junto é que faz o aluno ser bem formado. Na prática, na hora que isso está no nível da secretaria, está no nível da escola, eu consigo visualizar algumas coisas que impedem essa coerência. Então, por exemplo, no nível da secretaria, quando você tem vários times separados, o time de material didático, o time de avaliação, o time de formação, e eles nunca conversam uns com os outros, eu imagino que isso leve a alguma incoerência na secretaria. Na escola, quando os professores do mesmo ano também se falam muito pouco ou não tem momentos de formação e planejamento conjunto, isso também deve levar a uma incoerência muito grande na sala de aula. O que são elementos assim, na prática que você vê que são obstáculos para uma maior coerência, tanto no nível da secretaria quanto no nível das escolas? Pensando em cascata, né? No âmbito, eu acho que eu vou pegar um pouco antes, vou pegar num âmbito da gestão maior. Então, pegar a prefeitura, por exemplo, né? Ou o Estado, na hora que o Estado organiza seu planejamento, a prefeitura organiza seu planejamento, precisa ter clareza de qual é o lugar que a educação tem nesse país. Nessa cidade, nesse estado. Eu preciso ter clareza sistêmica que o aluno não é um aluno do município, da escola privada ou da escola estadual. Ele é um aluno do país, ele é um aluno do território. Então, todos têm responsabilidade. Esse diálogo entre estados e municípios, entre estados, municípios, Ministério da Educação, já começa aí a coerência do sistema. Na hora que você desce e a prefeitura escolhe o secretário, ou o Estado escolhe o secretário com mensagens muito claras, esse secretário junto ao time diz como é que nós vamos sistemicamente, é um pouco isso que eu falei do que eu estou vendo em vários estados em relação ao ensino médio, por exemplo, né? É o time da secretaria que é responsável por pensar o currículo, por pensar o material didático, por pensar a formação de professores, e não os times isoladamente. E esse modelo vaza para a escola. Quer dizer, a hora que você tem um bom gestor, um gestor na escola, e ele chama o time, ele vai pensar, como é que nós vamos aterrissar aqui?
Então, como é que vai ser? Como é que o projeto pedagógico dessa escola se relaciona com esse currículo? Como é que eu vou organizar os horários de trabalho coletivo para que todos se apropriem desse currículo e o projeto não seja meu do gestor, mas seja de todo o time? Na hora que eu vou escolher o material didático, que material é esse? Como é que ele dialoga com as coisas que estão vindo aí, que são importantes para a formação do professor, para a organização dos tempos da escola, para os projetos que eu vou fazer? Então, você ter a visão sistêmica significa ter muito claro que, ao final e ao cabo, você quer um aluno que tenha a melhor formação possível. E aí você vai de trás para frente. Você olha o produto no bom sentido e planeja o que você quer fazer no resto, né? Mais sistemicamente. Ótimo, Kátia. Você falou agora na sua primeira resposta de avaliação, né? Falou do Saeb, que eu concordo que a gente vai precisar mirar muito forte nas avaliações para que essa coerência possa existir, porque a avaliação ela tem um peso muito grande para o que acontece, né? E tem várias perguntas aqui que chegaram, né, no aplicativo, e vou juntar três delas aqui que são as mais votadas e que acho que estão falando mais ou menos do mesmo tema, que foi um tópico que você abordou no começo da sua fala, da reprovação, que a gente reprova muito no Brasil. E as perguntas vão na direção de... Vou ler a primeira, que é: se fala muito em não reprovar, mas como a gente poderia avaliar esse aluno para ele não ser retido? Pensando até nas dificuldades que os próximos professores que vão pegar esse aluno vão relatar. Ou, considerando as fragilidades da formação inicial dos professores, como mudar essa trajetória de reprovação e essa assustadora distorção idade série que a gente tem? Então, acho que tem um conjunto de perguntas aqui, tem outras, que estão falando muito dessa coisa assim: como é que é lidar com a defasagem real que o professor enfrenta, o aluno que não sabe determinados conteúdos, habilidades, conhecimentos, sem ser com a reprovação? Eu tenho quantas horas para responder isso? Carlinhos, você falou que para perguntas difíceis, 2 horas. Ele que combinou comigo. Olha, então vamos lá. Se eu pudesse incluir 2 artigos na LDB, eu já sei até quais seriam. Seriam o seguinte. O primeiro seria: nenhum aluno pode ser aprovado sem saber o que precisa saber. E o segundo seria: nenhum aluno pode ser reprovado. Né? Então, eu incluiria esses 2 artigos para dizer assim: reprovar não é poder. O que te dá poder é ensinar, é fazer com que todos aprendam. Essa é a causa. O poder da educação pública é conseguir fazer com que você olhe do lado de lá da ponte, né? Esse é o poder. Então, nós precisamos... E a Camila, ela me faz essa pergunta porque ela me provoca, que ela sabe que eu estou muito preocupada com essa questão. Porque eu acho o seguinte: no Brasil, como nós, sempre falando da visão sistêmica e da colaboração, o Brasil ele tem um defeito. Tudo que ele cria para dar certo ou para resolver um problema temporário vira perene. E é bom que seja perene o currículo, a base, essa visão sistêmica, bons materiais didáticos, boa formação de professor, mas eu pessoalmente já participei de uns 4 programas de aceleração de aprendizagem. E qual não é a minha surpresa quando, de novo, nós estamos discutindo programas de aceleração da aprendizagem? É por isso que eu estou falando que nós não podemos esquecer qual é a finalidade da base do currículo do movimento que esse país começou ano passado. É não ter mais movimentos de aceleração de aprendizagem. Eu preciso ensinar o que é certo na idade certa. E a avaliação, ela é bússola. Ela é bússola. Toda vez que eu falo de avaliação, eu preciso ter em mente 3 coisas para quem fez essa pergunta. Eu avalio para diagnosticar, eu avalio para analisar o que está bom e o que não está bom, e eu
tenho na avaliação uma ferramenta poderosa para mudar o curso da história. E não para excluir. E não para dizer... Já viram? Alguém fala a lista, né? O Bira está lá na sala de aula. Aí entra alguém, o professor vai dizer, vou dizer quem está em recuperação. Não fala o nome do Bira. Ele fala, professor, você esqueceu de mim? Porque ele já está tão acostumado a ficar para trás. Não fica, né, Bira? Estou só brincando, só porque você está na minha frente. Ele já está tão acostumado a ficar para trás que ele se acomodou naquele lugar, não no sentido ruim do termo. Ele se conformou, né? E aí, para quem fez essa pergunta, o poder da avaliação é ser bússola, é pôr luz. Na hora que eu não sei, eu preciso lembrar, eu não sei ainda. E você que está me ensinando precisa entender, não está fadado a ser reprovado. Você não sabe ainda. Agora, precisa de ajuda. Volta na pergunta anterior da Camila. Para onde eu carrego isso? Para o HTPC. Eu carrego isso para discutir com os meus pares. Eu carrego isso para discutir com o coordenador pedagógico. Para que serve a avaliação de escala? Não é para eu dizer, nossa, olha como eu estou bem na fita agora. Estou ótimo no IDEB. Não é para isso. A minha escola está bem no IDEB. A do vizinho está um horror. Ainda é um sistema incoerente. Como é que nós multiplicamos as melhores práticas? Né? Nós multiplicamos as melhores práticas discutindo os nossos problemas e vendo quem tem boas soluções para ela. Então, voltando na pergunta da Camila, na hora que vem a avaliação, a secretaria junta o time, junta os gestores, discute com todo mundo o que está bom, o que não está bom, o que, que cascateia para todo mundo. E nós vamos pensar juntos o que fazer com o que não está bom. Esse modelo tem que vir para a escola. O diretor não engaveta os resultados da avaliação. Ele discute os resultados de avaliação. E os professores discutem o resultado de avaliação. E nós vamos planejar juntos o que fazer depois. É assim que a gente vai ensinar todo mundo, sem reprovar ninguém. Obrigada, Kátia. Acho que esse é um tema super importante. Eu sei realmente que é um tema muito do seu coração, da defasagem. E a gente tem falado muito do quanto que a chegada da base na sala de aula nos próximos anos, né, pode, inclusive, aumentar esse desafio para o professor que está em sala de aula. Mas, ao mesmo tempo, ela ajuda trazendo uma progressão da aprendizagem. Então, fica mais claro, se o aluno que está na minha turma não sabe isso, o que, que ele tinha que saber antes que era o caminho para chegar até aqui? Então, talvez isso, de alguma maneira, fortaleça o trabalho do professor em sala de aula, né? Tem uma próxima pergunta aqui falando de futuro já. Então, fala assim, é o Ricardo Martins. A gente definiu pela base o que, que é essencial para a educação básica, então agora a gente sabe onde devemos chegar. E agora? Quais que são próximas pautas importantes na educação? Nossa, Ricardo, não sei onde você está, porque a luz não me permite ver, mas além de eu adorar conversar... Cadê, Ricardo? Oi, Ricardo! Além de eu adorar conversar com o Ricardo, a pergunta é ótima. Essa resposta eu tenho muito claro. Eu acho que os próximos passos são lembrar que a Base Nacional Comum Curricular tem, talvez, vou mudar o verbo, é, talvez, o maior exemplo que nós temos do que é fazer política de Estado e não de governo. Nós passamos por 11 gestões até chegar à base. Né? A Alice do Movimento pela Base, outro dia me lembrou, eu falei 10, ela falou, não, tem duas do Mercadante. Né? Então, 11, e mais considerando o Mangabeira Unger, que durante um tempo também estava ali, né, discutindo a questão da Base Nacional Comum Curricular. Então, é muita gente que passou por esse Ministério da Educação e a base sobreviveu. Ela sobreviveu por quê? Por duas razões. Nós amadurecemos e precisamos continuar num processo de maturidade e crescer nisso. Os países que coerentemente avançam, avançam porque fazem da educação e das ações de educação uma política de Estado e não uma política de oportunidade,
uma política momentânea, uma política que agrade a um pedaço ou outro, porque boas políticas muitas vezes desagradam a muita gente. Elas muitas vezes são polêmicas, né? E nós precisamos ter coragem. Eu me lembro um dia que acho que numa outra situação, nós estávamos começando a discutir a base e o Manuel Palacios era o secretário de Educação Básica. E eu dizia para ele, Palacios vai precisar ter coragem, porque isso não é tão simpático. Então, acho, Ricardo, que a primeira coisa que nós precisamos lembrar, o primeiro passo, é que a base está aí. A questão é colocar tudo para frente. A outra coisa que é importante é fortalecer esse regime de colaboração. Eu acho que talvez se eu voltasse um pouco nos slides da Camila, eu trouxesse a colaboração até antes da coerência. Porque sem regime de colaboração, sem estados e municípios e o governo federal e, enfim, professores e sociedade civil discutindo juntos, sem essa colaboração, fica muito difícil criar a coerência. Porque eu fico pensando, né, olhando para todo o movimento que foi feito no PRO-BNCC em 2018, era muito importante dizer vamos, que a gente sabe para onde a gente vai, o que, que a gente está fazendo, por que isso é importante. Então, eu me lembro do último encontro do PRO-BNCC, 900 pessoas no auditório, e as pessoas estavam tão empoderadas, elas estavam tão satisfeitas do que elas tinham feito até ali. Então, esse regime de colaboração, ele põe as pessoas para cima. Eu olho para a Ana Selva e digo assim, olha, Ana Selva, ninguém larga a mão de ninguém, porque nós vamos junto nessa história, e isso dá muita força. Então, fortalecer isso é uma coisa importante. A outra coisa é não olhar em caixinhas. Então, os professores precisam da formação, mas eles também precisam ter lá na mão deles uma boa gestão de escola, eles também precisam ter lá um bom material didático, eles também precisam entender que a avaliação não é a faca no pescoço, mas ela é a bússola. Então, eu não vou treinar o aluno para fazer a avaliação do Saeb, gente, pelo amor de Deus. Não dá para ter isso nesse país. Eu vou fazer da avaliação a bússola que vai sinalizar onde é que eu preciso ser melhor, o que, que eu já estou fazendo bem, né? Estava vendo a última pesquisa do IED, que saiu essa semana, aliás, Ernesto, parabéns, né? Ficou muito bonito o trabalho. Tem um mundo ali para olhar. Eu posso sentar e dizer, puxa vida, meu estado tem duas escolas que estão se destacando. Eu posso. Eu posso dizer, vamos treinar todo mundo para ser essa escola. Não vai funcionar. Não vai funcionar. Então, os próximos passos são coerência, planejamento e foco em boas políticas públicas feitas em regime de colaboração. Kátia, acho que a gente vai ter tempo para mais uma pergunta aqui para finalizar. Na verdade, a gente já não tem tempo, mas eu queria fazer uma aqui, que é sobre como engajar os professores na implementação de políticas quando você tem uma desvalorização hoje da profissão docente, da profissão do professor. E só falar para o Josemar, que é a pergunta mais votada, que eu não fiz a sua pergunta porque eu acho que ela já falou aqui bastante de processos avaliativos que foquem em outros parâmetros que não estes. Mas, se você achar que não, a gente pega a Kátia aqui na saída e você faz a pergunta. Quando as pessoas me contaram essa semana que ia ter a homenagem da Gol, né, no voo, eu preciso dizer que eu chorei. Né? Por quê? Porque eu sou professora. Né? Eu acho que é a coisa que mais me identifica na vida. E eu penso que há muita coisa para valorizar o professor. Nós fomos construindo um discurso de o professor não sabe, de o professor não consegue, do professor não é bem formado, do professor... E agora nós estamos pagando um preço muito alto por isso, porque muitos professores acreditaram nisso. E nós precisamos lembrar que professor inspira a gente. Todas as vezes que eu entrava para dar aula, e eu tenho cada vez mais consciência disso,
E talvez essa consciência só tenha vindo porque eu fui professora de magistério. Eu dava aula para quem ia ser professor. Eu pensava assim, essa gente que está aqui na minha frente pode dar aula para minha filha, para os meus netos, para as pessoas da minha família. Essa gente que está aqui pode mudar o destino de muitas outras pessoas. Então, o professor é inspirador de gente. Nós precisamos fazer com que ele lembre disso todo dia. Então, eu valorizo o professor quando eu tenho determinados cuidados com ele. E eu preciso sempre chamar o professor para conversar com muito respeito. Não é para dizer, vem que você não sabe e agora eu vou te ensinar. É para dizer, vem, porque nós vamos junto, vamos colaborar o seu saber com o meu saber. Eu sempre me lembro de uma história que é assim. Há bastante tempo atrás, foi feita uma pesquisa nos Estados Unidos com uma região de alunos em alta vulnerabilidade, de alta vulnerabilidade. Se eu não me engano, é Chicago, e eu acho até que no livro da Michelle Obama ela fala um pouco disso, né? Ela conta um pouco a história de como é que a mudança do tipo de moradia em Chicago vai criando um distanciamento muito grande entre as pessoas. E ela fala das escolas públicas, a escola, inclusive, na qual ela estudou. E essa pesquisa, né, que eu fui juntando quando eu fui lendo a biografia dela, essa pesquisa fala de uma coisa. Eles pegaram as escolas de alta vulnerabilidade de Chicago e fizeram uma pesquisa lá. E eles viram que o principal fator que fazia as escolas terem decaído tanto é que os professores tinham perdido a ideia de qual era o seu projeto. O que eu estou fazendo aqui? Por que eu estou aqui? Nós precisamos ajudar os professores a lembrarem de qual é o projeto. O projeto é inspirar a gente, é formar a gente melhor. Não tem ninguém melhor que o professor para fazer isso. Nós precisamos lembrar disso quando nós formos conversar com eles. Nós precisamos fazer com que o professor conte aquilo que ele faz bem. Não dá mais para jogar ao professor toda a responsabilidade por mudar o mundo sozinho. Um sistema coerente vai junto com o professor, não vai apesar dele e não vai sem ele. Então, eu acho que na hora que nós todos pensarmos isso, o ponto inicial dessa coerência é dizer para o professor, vamos a partir de onde você está, vamos junto fazer um futuro melhor. E aí, Camila, eu tinha posto isso na minha fala, mas eu achei melhor falar agora, né? Dá para pôr só para mim aqui na telinha a última tela da minha apresentação? Eu queria terminar essa resposta lendo para vocês um poema do João Cabral de Melo Neto. Você põe para mim, por favor? Eu sou da área de matemática, mas eu sou péssima em memorizar qualquer coisa. O poema do João Cabral de Melo Neto é Tecendo a Manhã. Ele diz, um galo sozinho não tece uma manhã. Ele precisará sempre de outros galos. De um que apanhe esse grito que ele e o lance a outro. De um outro galo que apanhe o grito de um galo antes e o lance a outro. E de outros galos, que com muitos outros galos se cruzem os fios de sol de seus gritos de galo, para que amanhã, desde uma teia tênue, se vá tecendo entre todos os galos. Nós somos muitos, e os professores são fio de sol dessa teia. Vamos junto, que nós vamos melhor. Obrigada. E eu queria muito agradecer o desafio de estar aqui. Muito. Viu? Obrigada. A gente que agradece, Kátia. Muito obrigada a todos. Muito obrigado, Kátia. Muito obrigado, Camila. Tecendo Amanhã. Tecendo Amanhã é o nome para quem quis pegar aí o nome do poema do João Cabral. Muito obrigado, Kátia. Que inspirador. Muito obrigado, Camila, pela conversa inspiradora que a gente acabou de ter.